algum mistério no meio disto em Covilhã, só perde pontos com equipas que estão no fundo da tabela. O que é que se passou hoje também? Não, não há mistério nenhum. Tem a ver com a postura também das equipas que estão no fundo da tabela, que a postura em termos de abordagem ao jogo, como nos limitam muito, que jogam com muita capacidade da vida do gol, sendo contra estas equipas. Nós pegámos também o jogo do Moganense, curiosamente, agora no final, acho que é uma fotocópia do jogo do Moganense, e o que se passou. Passou de hoje. Se não marcarmos nos primeiros 25 minutos, meia hora, não vamos facilitar um pouco mais. Porque a nossa vida, no sentido em que o adversário também tem que segurar um pouco mais o treino. E depois a segunda parte de Oliveira foi exatamente aquilo que fez a gente. Tem muita gente a garagem do Miradouro, a jogar em 30 metros, e nós a ter que fazer uma circulação com alguma paciência, que é coisa que não há muitos adeptos no treino, mas é como que eu afirmo. É bola rápida, mas deve-se criar condições para se poder ao mesmo tempo criar os cuidados de gol e para se marcar. E a equipa fez isso. Então, convém não esquecer uma coisa. As pessoas, às vezes nós todos ficámos sem vidros e ficámos tristes, obviamente no balneário eu estou triste e imediatamente tive dar um grito para tomar a minha cabeça, porque eles também sem nada mais para mim. Que nós estamos tristes, eu consegui duas vitórias importantes. Às vezes há a ideia que se perdêssemos no Guarabara, que era uma coisa normal, mas não, o Guarabara no Guarabara, que é um estar direto e tudo não foi importante, ganhou e faz também um estar direto e todo o passo numa situação bastante confortável. E eu não sei se perdemos dois pontos, se ganhámos um, nós só não sei o que temos. O Martim tem-se de dizer, o Martim perdeu pontos para os concorrentes mais diretos, digamos assim. O que é que lhe parece? Aos concorrentes. Hoje, recordo-me os outros movimentos, empatámos e ganhámos um ponto aos concorrentes diretos. Isto é para somar pontos. Nós temos uma meta de pontos, que eu já referi algumas vezes, que é aquilo que é necessário para nos poder ficar em cima do horário. Temos que passar a barreira dos 60 pontos e conseguir isso, 20 vitórias. Estamos a necessidade de termos 9 vitórias, 8, 9 vitórias para poder chegar a esse número. E só lhes estou a dizer que eu não sei se perdemos, se ganhámos um pouco. Se calhar perdemos no final a dois, mas... Sim, mas partindo do princípio, para empatar em casa com o último classificado, atendendo aos objetivos do Brasil, pode-se considerar dois pontos negativos nestes dois aqui. Um ponto negativo, que neste caso que o Brasil ganhou, é negativo para o objetivo do Brasil, ou não? Bom, nesse ponto de vista é, mas se acabarmos no final um ponto do segundo classificado... Vamos dar valor a este ponto. Vamos dar valor a este ponto, isto é que as contas fazem-se no fim. E nós estamos com um trajeto que muito bom até agora, né? Ainda estamos em primeiro lugar, estamos em primeiro lugar já há muitas jornadas. Sabemos que os adversários, os dias dois, não costumam os jogadores da Oliveirense, que estão ali em Ventura. Não tenho nada a apontar relativamente à atitude dos jogadores, fizeram tudo o que tinham para fazer. É evidente que nos fica sempre alguma coisa por fazer quando nos conseguem ganhar os jogos. Mas dentro daquilo que o jogo estava a pedir para ter feito, acho que eles fizeram isso muito bem. Entrámos depois muito fortes na segunda parte, temos ali cerca de 15 minutos que praticamente não deixámos o gol estar a respirar. Criámos situações de gol, só faltou a bola entrar. Portanto, agora é não entrar em desespero, é aquilo que eu peço sempre aos jogadores, nem na hora de não se ganha, não entrar a cabeça na areia, nem quando se ganha, andar em desespero. Eu acho que aí a equipa tem estado muito equilibrada nesse aspecto. E só assim é possível estar no primeiro lugar a receber o novo jornal, a primeira memória, e uma vantagem que nos permite não respirar, porque já vos avisei também que não há tempo para respirar, isto ainda falta muitos jogos, estamos agora cinco jornadas próximas, temos saído. Difícil, Chaves, Macedo. O próximo que é o Tircense, e também eles já agora para pegar nesse jogo, o Tircense. O Tircense, Chaves, Macedo, depois com jogos em casa também difícil. E portanto, eu peço sempre aí esse equilíbrio aos jogadores que eles têm tido e dar respostas rápidas quando acontecem aqueles resultados menos positivos, e a equipa tem respondido sempre bem seguida aos resultados menos positivos, é isso que nós esperamos que aconteça. Dito, nestes últimos quatro jogos, falta agora um que é o Tircense. Vai-se fechar um ciclo em que o Martim tinha tarefas difíceis no caso da saída ao Rio de Janeiro, logo de seguida a saída à FAP. Este jogo, que em princípio teoricamente só e apenas só seria um jogo para o Martim ganhar, não ganhou infelizmente pelos motivos que dito já explicou, uhum. E agora temos um jogo contra o Tircense fora, ou seja, 4 jogos, 3 fora, 1 em casa. Acha que esta seria uma prova, se não me lembro, entre aspas, prova de fogo para o Martim? É, já há muito tempo que nós nos
últimos jogos. Nós acabámos a semana passada também uma série que eu tinha referido, e tinha falado com os jogadores, que era uma série de 7 jogos, que eram 5 fora e 8 em casa. Claro, temos que acrescentar mais esse tamanho do 25. Depois a próxima feira tem 9 jogos, 6 fora e 3 em casa. E acho que estamos a passar esta fase com sucesso, tirando este resultado de hoje, que deixa de facto um sabor amargo, porque as pessoas utilizam e nós utilizamos, que de facto é muito classificado e que pode ganhar com alguma facilidade. Isto não serve, por exemplo, às vidas diferentes que temos para o olhar, mas não tem gostoso para todo mundo. O mundo não acaba, a gente tem que andar para a frente. Isto é um campeonato do Porto, às vezes também temos que deixar o profissional um pouco de passo para conseguir o ponto, e a equipa também tem que responder a isso muito bem, jogos de muita exigência. Nós conseguimos melhor, jogar um pouco melhor e ganhar, e outros campeonatos também nós conseguimos ganhar. Acho que a equipa tem estado muito bem nesse aspecto, acho que temos tido um percurso muito bom, e como disse, estes próximos 5, 6 jogos não são definitivamente, ou resolvem tudo de forma definitiva, mas são muito importantes, incluindo estes jogos, estes adversários comigo, porque isso tem que ser lixados, que são adversários todos que estão nos 5 primeiros lugares neste momento, acrescentando ainda os jogos que temos em casa, pode clarificar um pouco mais aquilo que pode ser de maneira classificada hoje. Dito, pegando agora neste último jogo, o próximo jogo desta equipa de Cristiano, depois deste resultado, acho que este resultado pode deixar moças no comportamento mental, sobretudo da equipa do Barquinho, para a abordagem do jogo com o Cristiano. Nós não temos muitos resultados negativos, não é? Aquilo que temos feito até agora. Mas, como eu disse há pouco, a equipa respondeu sempre bem, filho, a resultados negativos. E esperemos que isso volte a acontecer, não? É de facto um adversário que vai procurar a vitória, porque se aproxima, não é? Se ganhar, aproxima-se do Barquinho. Nós notávamos isso também no jogo da semana passada, em Faf, que a equipa estava e fez um bom jogo, a equipa de Faf. Estava à procura de ganhar para produzir pontos, ou se colocávamos a 10, que era para 7, portanto, significa que a nossa vitória só se for 6 pontos. Isto quase que obriga as equipas a jogar a última hipótese que têm perante o Brasil. Sim, eu só estranho. Sim, essas é, não há dúvida. Eu só estranho é a postura destas, do Belenense e do João Oliveirense, equipas na situação de opção, não procuraram a vitória. Porque este empate não está para nada, quer dizer, festas de equipas, quer dizer, tem tão grande para a linha d'água que, se ganhar em alguns jogos, não tem dificuldade nenhuma, dentro de pouco tempo, praticamente, chega o Lindão, mas para a próxima jornada, vão mantê-los. Estes resultados, estas é que eu estranho. As outras, como já referiu o Funcão, nós temos tido sucesso com todas elas, aquelas mais fortes, porque eles partem o jogo com o Gordinho, e o Gordinho nesse aspecto tem-se mostrado mais forte do que essas equipas. É isso que nós vamos tentar, nos próximos jogos que temos, voltar a fazer. Muito obrigado a ti. Eu não me importava nada de ganhar aos de cima todos e empatar com o que tiverem. Exato.